Salve, salve, rapaziada Boêmios, e mais uma oportunidade. Corridinha aqui em Forza 6, ainda em Forza 6, com esse Fiat 131, uma parte 80, mas é só pano de fundo para o assunto que eu tenho para tratar com vocês. É com muita alegria que eu digo-lhes que os brinquedos novos chegaram. Exatamente, rapaziada. Vocês já viram aí na descrição do vídeo, mas isso é só uma parte do que chegou. G920, o câmbio, chegou também um suporte para o volante, chegou microfone novo, pop-up, braço articulado, chegou bastante coisa, cara, bastante coisa aí pro canal, bastante coisa que eu... Nossa, velho, olha a pancada que o cara deu, bastante coisa que eu poderia utilizar aqui pra gente tentar melhorar um pouco mais pro ano que vem. E agora definitivamente migrar do controle para o volante, para a jogatina de volante. Eu não tenho experiência nenhuma, então já fiquem cientes do meu pedido de ajuda, caso vocês possam colaborar com o setup de volante, o que fazer primeiro, como configurar. Não acho que será fácil essa migração, tem comigo que não será fácil, então certamente vocês terão que me aturar fazendo muita cagada aí pelo caminho, pela estrada, tá? Até porque Forza 7 e Project Cars 2 certamente já vai pintando de cara, tá? Porque eu já tenho jogos, mas não quis jogá-los de controle, fiquei segurando porque a possibilidade de adquirir um volante se tornou muito real, então eu segurei. Já era para ter trazido gameplay dos dois games aqui pro canal, mas eu dei uma segurada por conta desse motivo que eu falei para vocês. E aí, agora nesse finalzinho, nessa reta final de dezembro, certamente eu trarei alguma coisa pra gente poder começar 2018 já alinhado, já com o volante, já com essa migração aí já estabelecida. E aí vamos ver como é que funciona. Bom, o que eu pensei quanto... Nossa! Olha, não quero nem saber quem xingou a mãe de quem, meu. Só quero o que é meu. Então, o que eu pensei? Não sei se vocês concordam, podem opinar aí no campo dos comentários. Óbvio, vocês têm toda a liberdade para isso. Mas eu pensei em fazer o seguinte. Em não fazer um unboxing do G920. Apenas mostrá-lo. Mas fazer do suporte. Falar do suporte. Por que que eu escolhi o suporte em detrimento ao cockpit, algo que eu tanto queria, explicar essa questão, mostrá-lo, mostrar também a montagem do volante, algo que seria bacana, a montagem do volante no suporte, juntamente com a montagem do próprio, né? Então fazer essa mescla, porque eu acho que volante vocês já estão mais do que acostumados a ver um box de volante e tudo mais, mas do suporte talvez não. Ouvir também minhas considerações e tal, por que que eu fiz essa escolha, não sei, eu pensei nisso, não sei o que vocês gostariam de ver, não sei se vocês já, pô, mas faz do G920 também, porque é maneiro, não sei, cara, eu acho que seria mais bacana ter um unboxing do suporte com a montagem do G920 nele, e depois mostrá-lo como ficou e tudo mais, mas mostrar também as outras coisinhas que eu comprei, o microfone e tal, que eu vou usar aqui com as paradas do canal e tudo mais. Não sei, participem aí, deixem os comentários de vocês, tô feliz demais, não vou poder usá-lo, hoje é terça-feira, dia 12, já tá tarde e tudo mais, não sei quando é que vocês vão ver essa... Eu acredito que vocês vejam no dia 13 essa jogatina aqui, esse bate-papo que eu tô tendo com vocês aqui, com esse pano de fundo aí do Forza 6, não acredito que vocês vejam na quarta-feira, dia 13. Não poderia usá-lo, usarei provavelmente no sábado, quando eu pretendo fazer essa unboxing. Olha por onde o cara me passou, velho. Eu não acreditei, juro pra vocês. Então, é isso. Participem aí, digam o que vocês acham. Nossa, segurei o máximo, velho. Digam o que vocês acham. E vamos pra cima dos caras, porque agora vai ser de volante.
do zero, velho, do zero. Experiência zero de volante. Eu tive volante quando eu jogava no PC há mil e milênios, tem muitos anos, muitos anos. Tá? O volante era mínimo, era um Ferrari pequeno, cara, pequeno demais. Eu ainda tenho esse volante, tá lá em casa e tal. Quando eu falo lá em casa, porque tá na casa da minha mãe, tá guardado lá. Então, eu ainda tenho, mas, cara, experiência zero. Não sei nem como pluga ele no Xbox One. Vou ter que ver tudo isso aí na hora e tudo mais. Não sei como é que vai ser as configurações. Não sei como é que eu vou me comportar com essa adaptação. Eu acredito que não será fácil. Acredito que eu farei muita besteira aí. Vamos ver como é que vai ser. E vocês, o que vocês acham? Deixem nos comentários. Participem. Quanto a essa questão do unboxing também, se vocês querem. Ou se vocês simplesmente não querem. Porra, Boêmia, já estamos saturados dessa porra de unboxing, meu irmão. Não faz porra nenhuma, não. Já traz logo gameplay. Vamos ver você enchendo a fuça nos muros da vida. Nas traseiras dos malucos aí. Vida que segue. Beleza, a gente não traz nada e vamos tocar o barco. Vamos acelerar essa parada. Beleza? Mas eu conto muito com a participação de vocês. No mais, eu queria fazer esse videozinho rápido aqui. Sei que são três voltinhas bem rápidas, sem introdução nenhuma, aquela coisa toda, essa partezinha acelerando forte, classe B. Mas é para partilhar essa alegria, essa felicidade que eu tô trazendo esse vídeo, beleza? Então é isso, fiquem aí com o restinho do vídeo, tá na reta final de Praga, tá quase chegando no finalzinho. Galera, muito obrigado, valeu muito o apoio, vamos junto, vamos sempre juntos. Sábado, vamos ver o que rola. Se já vem gameplay, ou se a gente faz um unboxing com a montagem e tal, ou se vocês sugerem alguma outra coisa legal. Beleza? Vou ficando por aqui, rapaziada. Muito, mas muito obrigado pelo apoio, pelo suporte que vocês têm dado. Por esse ano, ainda não é um videozinho de despedida de 2017, mas já agradecendo por esse ano maravilhoso que nós tivemos juntos. Valeu demais. Vou ficando por aqui. Até sábado, rapaziada. Aquele abraço. Tudo nosso.